crianças, a paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? A tia Érica está muito bem e muito feliz por estar aqui para juntamente com vocês adorar o Senhor Jesus. Crianças, eu quero começar essa EBD em casa com uma oração, agradecendo a Deus por tudo que Ele tem feito em nossas vidas. E para nós orar, eu quero vocês aí de casa também, viu? Vamos juntar as nossas mãos, fechar os nossos olhos e fazer uma oração agradecendo a Deus por tudo. Papai do céu, muito obrigada por mais um dia na sua presença. Obrigada, Jesus, pelo dia, pela minha vida. Obrigada, Jesus, pela minha família, pela minha saúde. Pai, eu só tenho a te agradecer por todas as bênçãos e milagres que o Senhor tem feito na minha vida. Abra o nosso coração neste dia para entender mais e mais da sua palavra. Nós te agradecemos por tudo, Papai do céu. Amém. Crianças, hoje a nossa lição, ela tem como título O Amigo Construtor de Barco. E essa história, ela se encontra na Bíblia, na palavra do Senhor. Ela é uma história verdadeira. E nós vamos fazer a leitura da palavra que se encontra lá no livro de Gênesis, capítulo 6. E o versículo é do 1 ao 7 e depois o 9. A palavra do Senhor fala assim: E aconteceu, como os homens começaram a multiplicar sobre a face da terra, e lhes nasceram filhas. E vieram os filhos de Deus, e viram os filhos de Deus que as filhas dos homens eram formosas, e tomaram para si mulheres de todas as que escolheram. Então disse o Senhor: Não contenderá o meu espírito para sempre com o homem, porque ele também é carne, porém os seus dias serão 120 anos. Havia naqueles dias gigantes na terra, e também depois, quando os filhos de Deus entraram, as filhas dos homens e delas geraram filhos. Estes eram os valentes que houve na antiguidade, os varões de fama. E viu o Senhor que a maldade do homem se multiplicara sobre a terra, e que toda a imaginação dos seus pensamentos, de seu coração, era só má, continuamente. Então arrependeu-se o Senhor de haver feito o homem sobre a terra, e pesou-lhe o coração. E disse o Senhor: Destruirei de sobre a face da terra o homem que criei, desde o homem até o animal, até o réptil, até as aves do céu, porque me arrependo de os haver feito. E agora vamos ler o 9 também, que fala assim: Essas são as gerações de Noé. Noé era varão justo e reto. Suas gerações, Noé andava com Deus. Vou repetir o 9. Essas são as gerações de Noé. Noé era varão justo e reto em suas gerações. Noé andava com Deus. Amém, crianças? Crianças, o título da nossa lição, O Amigo Construtor de Barco. E essa lição, ela é muito linda. Eu quero que vocês aí de casa prestem bastante atenção nessa lição, tá bom? Mas antes de eu começar, vamos cantar um louvor para a gente alegrar o nosso dia? Olha só o que a tia Érica trouxe aqui para vocês. Um louvor bem conhecido, todo mundo já conhece. Se com papai está Jesus, é feliz o lar, é feliz o lar, é feliz o lar. Se com a mamãe está Jesus, é feliz o lar, é feliz o lar. Se com o irmão está Jesus, é feliz o lar,
Então, crianças, ó, e com Jesus, nós estamos com Ele no nosso coração, nosso lar é feliz, nossa família é feliz. Então, prestem atenção na lição de hoje, viu? E olha só, nós temos o nosso versículo para memorizar, tá bom? Vou trazer aqui, ó, a nossa amiguinha para nos ajudar a memorizar o versículo aí de casa. Além de nós guardarmos no nosso coração, vamos deixar ele gravadinho aqui também, tá bom? E o nosso versículo, ó, vamos todo mundo repetir com a tia Érica aí de casa, ó. A hora do versículo encontra lá em Jeremias 42:6, que diz assim: se obedecermos ao Senhor, tudo correrá bem para nós. Se obedecermos. Amém, crianças? Então a tia Érica quer começar a história falando de um homem. Crianças, pela leitura da palavra, vocês já sabem mais ou menos quem é esse homem, não é verdade? O nome dele é Noé. Sabe, criança, houve tempo que as pessoas se esqueceram de Jesus, acredita? Se esqueceram. E eles faziam muitas coisas erradas. E os seus pensamentos só eram coisas tristes. Criança, só coisas tristes que desagradavam ao Papai do Céu. Mas, crianças, o Papai do Céu, ele ficou triste, ficou muito triste com tudo que estava acontecendo. Mas aí ele lembrou de uma pessoa. Ele não esqueceu de Noé e nem da família dele. Porque Noé era um homem justo, um homem bom e um homem que acreditava no Papai do Céu. Ele acreditava em Deus. Então Deus veio até Noé e falou com ele. Sabe o que ele falou com Noé, crianças? Ele falou assim: Noé, construa um barco bem grandão. Então Noé, será que ele obedeceu, crianças, ao Papai do Céu? Ou será que ele falou: eu acho que eu não vou construir um barco não. Mas por que eu vou construir um barco? Porque Jesus falou, Deus falou para Noé que ia mandar chuva, muita chuva. Ó, crianças, que naquela época não existia chuva. Não existia. Deus, ele regava todas as plantas e a natureza. Ele vinha de baixo para cima. A terra, ela se molhava sem precisar cair chuva do céu, que nem acontece hoje, sabia, crianças? Então Noé, ele acreditou em Deus. E isso, Noé, ele foi obediente a Deus, ele obedeceu. Mas sabe por que ele obedeceu, crianças? Porque no seu coraçãozinho só tinha coisas boas. Noé era obediente, Noé orava, e Noé andava com o Senhor, fazia coisas que agradavam ao Senhor. Então, crianças, Noé ouviu que Deus tinha falado com ele e começou a fazer um grande barco. Então ele começou a medir aquelas madeiras, pegou uma régua e começou a medir. Começou a pegar martelo, prego, serrote e chamou toda a sua família e falou assim: olha só, Deus falou comigo e eu tenho que construir um barco bem grandão. E aí ele começou a construir esse barco e começou, ó, pá, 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 reco, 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 e ó, pá, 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 a bater na madeira e a construir um barco. Sabe, crianças? Só que tinha umas pessoas que elas eram muito más. Crianças, elas não obedeciam a Deus. Que triste, né, crianças? Que triste. Mas nós não somos assim, na verdade. Nós obedecemos ao Papai do Céu, aos nossos pais, aos nossos pastores, não é verdade? Então, crianças, aquelas pessoas ficavam zombando de Noé. Esse velho tá ficando, ó, louco. Chuva. O que é isso? O que é chuva? Isso não vai acontecer não. Você tá ficando um velho gagá. E Noé continuou, ó,
o seu serrotinho e a sua família reco, lá cortando a madeira. Aí, crianças, mas olha, não foi de um dia para a noite que Noé conseguiu fazer esse barco, não. Demorou muito tempo. E ele, além dele estar construindo aquele barco, ele falava das coisas boas, das boas-vindas de Deus, falava do amor de Deus para aquelas pessoas, mas elas não acreditavam, porque o coração daquele povo estava corrompido, crianças, só tinha maldade. Então, Deus falou para Noé, quando você construir aquele barco grandão, eu vou cobrir todas as montanhas com água, vou cobrir todas as florestas, as árvores, tudo que não tiver dentro deste barco vai morrer, porque eu vou mandar uma grande chuva, uma chuva bem forte. Mas aí, crianças, eles não acreditaram. Sabe por quê? Porque nunca tinha chovido. Mas Noé, ele era um amigo obediente de Deus, ele acreditou. E ele era um amigo que ia construir o barco porque ele confiou no Papai do Céu, ele confiou no Senhor Jesus. Então, crianças, Noé começou a fazer um barco. E enfim, aleluia, aquele barco já estava pronto. Aquele barco ficou gigante, muito grande. As pessoas passavam e ficavam se admirando como que aquele homem fez um barco tão grande, ele está ficando louco, por que ele estava fazendo aquilo? Ninguém entendia, mas Noé era servo do Senhor vivo, e ele acreditou, e obedeceu, e ouviu o que o Senhor tinha falado com ele. Sabe, crianças, depois que Noé construiu aquele barco gigante, o barco era enorme, muito grande, a Bíblia fala que ele era gigantão, bem grandão. Aí, ninguém acreditava que ia chover. Verdade, ninguém acreditava. Mas Noé, ele acreditava. Porque se Deus falou, vai acontecer, não é verdade, crianças? Então, um belo dia, Noé já tinha terminado de construir aquele barcão. E aí ele viu algo diferente no céu. Mas aí, crianças, antes da nuvem se formar, Noé viu algo diferente vindo para aquele barco. Crianças, começaram a vir animais de todos os lados. Crianças, olha só o tanto de animaizinhos que vieram. Veio, olha, vamos repetir com a tia Érica, veio um casal de macacos. Crianças, prestem atenção. Era sempre um papai e uma mamãe. Era um macho e uma fêmea. E aí começou a vir animais e a entrar no barco. E o barco era enorme, cabia muitos animaizinhos. Veio, crianças, um casal de rinoceronte. O papai e a mamãe. Veio também, olha, um casal de onça. Sempre um macho e uma fêmea. Veio também um casal de burrinhos. Veio vaca. Veio muitos outros animais que não estão aqui. Mas vamos lembrar de outros animais? Veio o gatinho e a gatinha, o cachorro e a cachorrinha. Veio muitos animais, crianças, e entraram todos na barca. Mas, tia Érica, como que esses animais entraram na barca? Noé teve que sair atrás desses animais? Não, os animais também eram obedientes a Deus. Eles obedeceram também a Deus. E olha, entraram todos na arca. E depois que todos estavam dentro da arca, entrou também toda a família de Noé. Seus 3 filhos, sua nora e sua esposa. Crianças, depois que todos estavam dentro da arca, a porta que estava aberta, Jesus veio e fechou aquela porta. E quando ele fechou, a porta que Deus fecha, ninguém abre. E a porta que Deus abre, ninguém fecha. Só que a porta da arca, Deus fechou. E quando ele fechou, começou a vir uma grande chuva. E começou a trovejar. Crianças, começou a chover, crianças, a chover,
acreditava no que estava acontecendo. Então aquele povo começou a ver, meu Deus, aquele velho não estava ficando louco, é verdade. Começou a chover, é chuva. E o povo ficou desesperado. E a chuva forte. E aí eles começaram a bater na porta da arca. Noé, abre a porta. Só que a porta já estava fechada, crianças. Todos já estavam protegidos e guardados dentro da arca. Aqueles que ouviram a palavra de Deus, que ouviram Deus falar, já estava aqui, ó, protegidinho dentro da arca, longe de chuva, longe de enchente, estava lá todos sequinhos e protegidos. Sabe, crianças, sabe por que tudo isso aconteceu? Porque Deus viu que Noé era um servo justo. Então, crianças, Noé, ele era um servo fiel e ele tinha, ó, um coração bom que agradava a Deus. E é assim que deve ser o nosso coração, igual de Noé. Noé, ele dava ouvidos à voz de Deus. E é assim que temos que fazer também. Então, depois de vários dias, Noé e toda a sua família e aqueles animaizinhos lá, ó, pra lá e pra cá no barco, as águas começaram a baixar, crianças. E quando as águas baixaram, ó, todos os animaizinhos saíram de dentro do barco e a família de Noé também. E aí eles foram e povoaram aquele lugar. E Noé, ele ficou muito agradecido ao Papai do Céu. E agradeceu muito a Deus por ter cuidado dele, da família, de todos aqueles animais, aqueles dias que eles ficaram dentro do barco. Então, Deus, ele fez uma aliança com Noé. E falou que nunca mais destruiria nada com água. Então, crianças, quando vocês verem um arco-íris bem lindo, bem colorido, depois de um dia de chuva, vocês vão lembrar da aliança que Deus fez com a humanidade. Amém, crianças? Vocês gostaram da história, crianças? Fico muito feliz de poder estar aqui, de Deus me dar a oportunidade de vir aqui falar do amor de Deus para vocês. Então, criança, você que assistiu a EBD em casa com a tia Érica até o final, vou te passar um desafio, ó. Vocês vão pegar uma folha de papel e vão fazer um barquinho. E dentro desse barco vocês vão colocar um animalzinho. Então, ó, vocês vão pedir a ajuda do papai, da mamãe ou de um adulto. Você vai dobrar a sua folha. E vocês vão, ó, dobrando até criar um barquinho. E nesse barquinho vocês vão colocar o nome de vocês. Vão recortar de revista ou imprimir da internet um casal de animalzinhos e vão colocar dentro do barquinho de vocês. Olha aqui o barquinho da tia Érica, vocês gostaram? E dentro do barquinho da tia Érica eu vou colocar, ó, crianças, um casalzinho de elefante, sempre um macho e uma fêmea. E depois que você fizer isso, eu quero que vocês tirem fotos e mandem no grupo pra tia Érica, tá bom? Vou postar no meu Instagram e no Facebook da tia Érica. Então, crianças, eu agradeço todo mundo, agradeço a Deus. Deus abençoe ricamente a vida de cada um, tá bom? Um beijo bem especial da tia Érica. Fique com Deus, tá bom? Tchau!